Aqui, no carro. Meu nome era Franco, em São Paulo. Essa pista eu acabei de correr com o meu pai Guilherme. Nós fomos empatados. Mais ou menos assim, eu falei com o Fumar, ele me passou. E eu fiquei em segundo lugar. Mas fazer o quê? Faz parte, né? Vou filmar aqui pra vocês verem um pouquinho o circuito. Vocês vão ver as imagens aí, lógico, né? É isso aí, esse é um dos primeiros vídeos aí da série Tô Aqui, onde eu vou filmar em diferentes locais, em diferentes esportes, fazendo diferentes coisas. Além de da cidade, de outros lugares, vocês vão acompanhar aí no canal tudo isso que tá rolando e o que a gente vai fazendo no dia a dia. Combinado? Espero que vocês gostem aí desse pequeno vídeo, desse pequeno trecho da corrida. Um grande abraço e até o próximo Game and Talk Ray. Até mais! A target that I'm probably gonna miss. Woo! That was not here! Let's go, don't wait. This one's almost over. On it, let's make. This may last forever. Forever and ever. Let's make this last forever. Forever and ever. Let's make this last forever. A target that I'm probably gonna miss.